pedido do governo do estado, tanto é que a Ananindeua já publicou o seu decreto de emergência e Belém agora o fez, porque o governo disse que era importante nós publicarmos esses decretos para facilitar o processo acelerado de licenciamento de novas etapas do aterro sanitário de Mariquinha. De que forma vocês pretendem conseguir esse licenciamento, já que a empresa diz que alega questões financeiras para ampliação do recebimento dos resíduos? A Prefeitura de Belém está pagando R$ 85,00 hoje por tonelada, pagava R$ 65,00, inicialmente R$ 60,00. E, ao mesmo tempo, há recursos bloqueados no Judiciário que podem ajudar, em acordo com o Judiciário, na sua liberação, para a implementação de medidas que venham a resguardar ambientalmente o aterro sanitário de Marituba. Prefeito, o procurador afirmou que a empresa está inclinada a fazer uma operação tartaruga justamente para dificultar o processo. É essa leitura que o poder público aqui do município de Belém tem sobre a postura da empresa aqui na região? Sim, no nosso entendimento, a empresa está fazendo uma operação tartaruga, prejudicando a nossa coleta, tanto é que nós ingressamos em juízo com uma nova ação, pedindo a obrigação de fazer da empresa para que ela cumpra a determinação judicial. Esse não cumprimento da determinação judicial, quando ela dificulta o acesso dos nossos caminhões, não prepara a via de acesso, põe apenas um equipamento, um trator lá em cima para fazer a operação, isso está gerando um atraso grave na coleta de resíduos sólidos da região metropolitana e, por isso, nós pedimos ao desembargador que determine, e não apenas determine, mas pelo descumprimento da ordem judicial, que inclusive multas diárias para que a gente possa ter a garantia da liberação das nossas vias, porque esse acúmulo de lixo em tantas ruas não é a falta de carro coletor, é o problema que o carro coletor está parado lá no aterro, numa fila enorme, esperando a sua vez. A Prefeitura vem trabalhando, que alternativas, prefeito? Nós recebemos vários projetos e várias propostas, nós chamamos aqui para reuniões e montamos uma comissão em que participam os municípios da região metropolitana, o governo do estado, Ministério Público na área institucional, mas na área técnica também. Convidamos as instituições de ciência e pesquisa, Universidade Federal do Pará, CPRM, a Universidade Estadual também foi convidada. Nós estamos com várias instituições. Algumas atenderam o convite e estão participando. Outras nós esperamos que se juntem, porque esse é um problema de todos e a Prefeitura de Belém quer compartilhar isso, tanto com a academia, com as universidades, instituições científicas e os entes de governo, para buscarmos uma alternativa. Porque a alternativa não está vinculada só ao território de Belém, mas da região metropolitana. É um problema que nos afeta a todos e que a solução tem que ser comum, como aliás a Prefeitura desde o início tem feito, não apenas neste período agora, mas desde lá atrás, quando nós fechamos o lixão do Aurá e encaminhamos para um aterro sanitário, que era naquele momento aplaudido por todos como uma grande alternativa, que teria uma sobrevida de 15 anos e que seria, exemplo de outras cidades do mundo, um aterro sanitário adequado. Infelizmente, eles não cumpriram as etapas do projeto.